Fala, galera! Sou o Beto da Barra Music TV, com meu amigo Betão. Samuel Viana, especialista de produto. Galera! Da Sonotec Tacabine Brasil. Hoje a gente tá fazendo. Grande honra estar aqui, viu? Obrigado, querido. Tá aqui, ó. Hoje a gente tá fazendo um vídeo com uma peçazinha aí especial, né, cara? Esse aqui é. Pode-se dizer que ele é o mais aclamado aí, principalmente pelo público sertanejo. Esse aqui é o P3DC da Tacabine. Violão japonês. Isso, pedigree no Japão. Tacabine. Maravilhoso, high-end. Na fábrica deles, né? Exatamente, diretamente. Lá diretamente do galpão. Lá da... Em frente ao Monte Tacabine. Monte Tacabine. Tá dando spoiler pra você correr lá e conhecer a história da Tacabine. Isso aí, galera. Que o Samuel trouxe aqui muito, muito bacana a história da Tacabine. É bacana. Né? A gente deu uma resumida, né? Diferente de tudo que a gente imagina, exatamente. Né? Exatamente. A galera pensa que é outra coisa. E aí, ali a gente, né, deu uma informada bacana pra ver como é que são as coisas, como é que aconteceram realmente, né? Produção, joga aqui na quarta aqui que é meu iPad, por favor. Queria mostrar pra vocês o nosso site, que é rico em informações que você tem aqui, a foto do fabricante. Aí você tem fotos próprias nossas. Lindo, lindo. E agora, graças a fotos... Samuel Viana, temos vídeo também, né? Aqui, exatamente. Que legal. Como é que funciona esse sistema de captação que a gente tá vendo nessa foto aqui, ó? Então, nesse caso... Beto, esse é o sistema de captação chamado Palatetic, patenteado pela própria Tacabine, desenvolvido na década de 70, e ele preserva realmente esse DNA sonoro da Tacabine. É um sistema piezo. Tá passando as fotozinhas pra gente ver. Legal, legal. Você trouxe pra gente, né? Não, você tirou foto e vai botar no ar pra galera, sensacional. Né? Sensacional. Ele é um sistema piezo, porém, como a gente diz, com esteroides. É um bombadão, captador, bombadão. É, ele até parece assim, quando você vê ele montadinho, ele parece até um single coil e tal, porque ele tem justamente os polos individuais, tudo isso para poder captar o melhor possível, corda por corda, e ter o máximo de definição e ganho. É tipo uma mira laser, né? Então, exatamente. Você apontando para frente, capta melhor o som de cada corda. Sniper. E esse pré dele, cara? Fala um pouquinho desse pré dele. Joga na 4, por favor, produção. Esse aqui é o CT4B. 2. CT4B2 é a segunda versão do CT4B. Ele é o pré-amplificador Tacabine da série high-end, né, da série Japão, mais simples. Ele tem o afinadorzinho cromático, e nesse lance do botão dele, que do acionador do tuner, ele tem basicamente dois estágios. Quando você aciona pela primeira vez, ele muta o violão. Quando você aciona pela segunda vez, ele vai estar piscando, e aí você afina, porém com o som no PA. Ah, você tem as três opções? Exatamente, legal, tem legal, todas essas opções, e aí você desliga o afinador. Mas o cara quer afinar de ouvido também, né? Exatamente. Interessante. É legal. E o controle de volume, grave, médio e agudo, e ele tem esse controle de pitch, que aqui você vai... De repente você quer trabalhar com uma afinação diferente, uma afinação alternativa, ele orquestra, te dá... Né? Exatamente. Aqui você pode trabalhar desde 438 Hz até 445 Hz. Na 4 vai de novo, produção, com... mostrar só um detalhe, nada importante, né? O case, né? Porra. O case, case, né? É maravilhoso. Maravilhoso, né? O case full, tudo que tem que ter um case. Volta para 4, por favor. Discorre sobre, por favor. Bom, especificações. Especificações. Ele é da categoria P3, que é da série Pro Series, Tacabine, Japão. E as grandes características dessa série é o acabamento fosco e... tampo em cedro sólido, fundo sólido em sapele, laterais em sapele laminado, escala em rosewood, braço em mogno. As tarraxas blindadas, feitas no Japão, encordoamento da Dario EXP, pré-amplificador CT4B2 e o sistema de captação Palatetic Pickup. Sensacional. É aquela coisa que a galera adora, que é a especificação que o pessoal mais gosta. Né? Made in Japão. É, made in Japão. Tem medinho de comprar, não. É. Made in Japão. É aqui, sem medo. E a gente falou dessa questão do que é preferência, né, da galera do público sertanejo, dos músicos e tal, mas ele é pra qualquer onda. Sim. Ele é pra qualquer com onda. Certeza. Qualquer onda. Pra galera do rock and roll, é. Tu não pode esquecer que a gente falou no vídeo da história do Tacabine, de um dos violões mais icônicos. Exatamente. Da história do rock and roll, que é o violão do Bon Jovi, né? Exatamente. Que tá em linha até hoje, né? Até hoje. Ele faz parte da série Legacy, que justamente estão reunidos todos os violões que estão em série há muito tempo e simplesmente não saem não de linha nunca. Não tem como sair, né? Porque são instrumentos realmente muito bons. E que
São extremamente versáteis, eles vão para qualquer onda. Mostra a versatilidade dele aí para mim, por favor. Legal, legal, legal. Sonzeira, sonzeira. Instrumento... É 012 ou 010? 012. 012. É o EXP16. Faz o solo, tá bom, vou te zoar agora. E assim... Faz o solo, 012. Ah. Os bends vêm, né? Macio, apesar de ser 012, é legal pra caramba. Porque geralmente o pessoal pensa assim, ah, porque é 012, é duro, que não sei o que, mas aqui é bem macio. Aqui é macio. E eu tô acostumado a tocar geralmente com cordas leves, né? Entendi. Né, tocando guitarra e tal, 09, 010. Aí de repente fala assim, ah, mas o violão vem com 012, é duro. Aí você toca e fala, não é. Ah, o Brasil aí, para quem... Eu também não sabia disso, mas é uma notícia muito boa. O Brasil é o país que mais vende Takamine no mundo. Todo. O país número um em vendas de Takamine é o Brasil. Graças aí ao grande trabalho da Sonotec, né? Porra, o trabalho da Sonotec, que é fantástico. Desde 1989 que eles importam Takamine. E nunca mudou de mãos a importação da marca, a grande parceira da Barra Music. Uhum. Tem um pós-venda muito confiável. É, realmente. E um pré-venda melhor ainda com o meu amigo Fernando Maturano. Ah, Fernandão! Fernandão, um abraço. Alô, Norton, obrigado por ter aí do quadro de colaboradores da Sonotec. Um cara tão qualificado como o Samuel aí. Pelo espaço, viu? Hoje foi divertido, né? Ah, demais. Hoje foi divertido, né? Confesso que. Vendo os outros vídeos, né, da galera toda participando, fiquei pensando, pô, seria legal se a gente fosse aí dar uma palavrinha sobre a Takamine e tal. Esse dia chegou, sonho realizado. Maravilha. Eu que agradeço. Sensacional, Betão. Obrigado mesmo pelo espaço, pelo carinho e pela parceria de sempre. São mais de 12 anos, né? Mais de 12 anos vendendo Takamine. Ah, só até aqui. Demais. Vamos finalizar isso aí com um sonzão, depois que você me derrubou aqui fazendo um solo... Ai, meu Deus do céu. Fazendo solo Vingadores. Dos bends? Não, faz uma levada. Eu sou... Mas 012 não parece 012, parece outra coisa. Faz uma levada pesada aí pra gente sentir a pressão da 012. Ah. Através desse aqui agora, joga na 4 pra mim, por favor, produtor. Mendigar, você que se inscreva no canal da Barra Music. Por favor. Colaborem. A gente tá aí com 12.100 inscritos praticamente e tem 30 mil visualizações mensais de não inscritos. Caramba. Clica aí nesse negocinho verde, vermelhinho que tem aí. Se inscreve nesse canal pra... Trabalho nenhum, né, bicho? Tá
para os executivos verem lá, os caras têm 50 mil inscritos, vamos mandar músicos para eles. E é para a gente poder produzir conteúdo para vocês também, né, galera? Exatamente. É claro que eu vou fazer propaganda da loja, joga a bota para mim. É claro que eu vou fazer propaganda da loja, né? Porra, eu não vou dizer aqui que não era. Então. Mas também produzir um conteúdo bacana para vocês, como esse vídeo, a história da Takamine. E a gente fez um vídeo muito interessante também, do pré-amplificador. O TP4T. TP4T, isso, que equipa isso. A maioria dos violões que a gente vende. A maioria. Valeu, legal, a gente vai ficar... demais. A gente vai se despedir de vocês aqui. Muito obrigado. Valeu, Sonotec. Galera. Sonotec, beijo no coração. Abraço, valeu. Mais um som aí. É nóis. Assina o canal aí, pô. Ô, preguiçoso, vai ali inscrever, querido. Custa nada. Custa nada, né, pra gente é de uma importância, pô. Você não tem ideia. Pô.